Itaúna, no final de semana choveu bastante aqui na cidade, elevando o nível do rio e muitas ruas ficaram alagadas. Luiz Alberto conta os detalhes. As nuvens estão carregadas. Isso quer dizer que vem mais chuva por aí. No Ribeirão dos Capotos, onde nós estamos, com a chuva do final de semana, o nível da água elevou. E outra questão também foi uma árvore que caiu no bairro Nogueira Machado, obstruindo então a rua. Já no Poliesportivo JK, a quantidade de água que desceu deixou alguns pontos alagados. A previsão do tempo para Itaúna é de mais chuvas, o que deixa em alerta os pontos de alagamento e também as áreas de risco aqui da cidade.